E a crise no Couto Pereira está instaurada. E olha a cara de Antônio Carlos Zago, depois de ver o seu time ser humilhado em pleno Couto Pereira, 3 a 0 para o Fortaleza, fora o baile e fora o olé, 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 olé. A própria torcida do Coritiba estava cantando olé pelo vareio de bola que o Fortaleza estava dando no Coritiba. Além disso, Terminou o jogo, a torcida do Coritiba lá, ó. Vergonha, vergonha, vergonha. Time sem vergonha. E eu não gostei não, gente. Eu adorei essa derrota do Coritiba de 3 a 0 em pleno contra o Pereira. Porque é o próximo adversário do esporte na Copa do Brasil, na próxima quarta-feira, na Ilha do Retiro, no caldeirão da Ilha do Retiro, que a gente conhece muito bem. Vamos lotar tá a ilha, fazer um caldeirão e, se possível, trazer a classificação Óbvio, para a gente avançar para as oitavas de final da Copa do Brasil. Então, já que é o nosso próximo adversário, quanto pior, melhor. Quanto pior para ele, melhor para a gente. Então, foi excelente essa derrota a caixa Panta, em pleno Couto Pereira. O Coritiba que está ali na vice-lanterna, só atrás do América Mineiro, que na verdade não está nem atrás, né? Porque os dois perderam os dois primeiros jogos e os dois têm saldo de menos seis. Os dois não fizeram nenhum gol, então o Coritiba também pode se considerar. O Lanterna da Série A do Campeonato Brasileiro. Para o Fortaleza, só elogios. Primeira é a semana histórica, né? Fortaleza, nessa semana, venceu do São Lourenço lá na Argentina, 2 a 0 com gols ali já no apagar das luzes, na bacia das almas. E detalhe, né? O Fortaleza nunca tinha vencido um jogo na sua história na Argentina. Os outros três resultados que foram contra River Plate e também é, contra o Estudiante. Foram derrotas, e é, a Cachapantas até, né? Teve uma derrota de 3x0 para o Estudiante. E aí venceram, garantiram, pra, assim, encaminharam a classificação na liderança, na Sul-Americana, para a fase de oitavas de final. Porra, histórico. E agora, 3x0 em pleno Couto Pereira. Coisa também que o Fortaleza nunca fez na história, vencer do Coritiba lá no Couto Pereira. Então. Um dia histórico, uma semana histórica aí para o Fortaleza nessa semana. E mais uma boa notícia é o resgate de Pikachu, vamos chamar assim. Hoje deitou e rolou dois gulaços. E ele que era um cara que não começou muito bem essa temporada, todo mundo sabe, beleza, que as temporadas anteriores foram fenomenais. Inclusive, era um dos fatores ali, uma das peças-chave para o time de voivoda funcionar naquele esquema do 352/343. Ele que dava um desafogo ali na saída de bola pelas alas, ele que apoiava muito, cobra-falta, fazia gol, dava assistência. Então, até mesmo quando o Fortaleza era lanterna, ele estava sendo um dos jogadores mais importantes no time. Quando ele saiu, ele era o mais importante na Série A, na Libertadores e também na Copa do Nordeste, pela participação direta nos gols e tal, fazendo gol, dando assistência. Então, assim, Pikachu não começa bem essa temporada, mas depois aí do jogo de hoje. Fez dois gols, dois golaços, inclusive, que eu vou compartilhar ainda então, com vocês. Passa uma perspectiva que, de fato, o Pikachu pode passar agora a engrenar de vez na temporada, na Série A, na Sul-Americana, na Copa do Brasil também. Beleza, que ele já tem participações ali em gols e tal, mas ainda não engrenou, não é o Pikachu ainda, é, do ano passado, do ano retrasado, que o Fortaleza conseguiu campanhas também históricas, né? Na Série A de 2021, foi para Libertadores de forma direta na quarta colocação, e em 2022. Teve aquela recuperação sem Pikachu, né? É, da lanterna até a oitava colocação da Série A, tá? Rapaziada, vamos compartilhar aqui então lá com vocês. Primeiro, a situação de tabela, né? Fortaleza é o líder, é, o líder não foi mal, vice-líder, é, com quatro pontos conquistados em seis possíveis. O Fluminense, que é o líder com seis pontos, Fortaleza com saldo de três, e o Fluminense com saldo de cinco, tá? Fortaleza que conseguiu dois bons resultados. Empatar contra o Internacional, independentemente se for fora de casa ou dentro de casa, não é um resultado ruim. Você não pode encarar como um resultado ruim. Só se, de fato, você estiver na 37ª rodada e precisar vencer o jogo. Aí, se você não vencer, naturalmente vai ser um resultado ruim. Mas, dentro de um contexto, não é um resultado ruim. Não foram pontos perdidos, no meu ponto de vista, tá? Beleza. Agora vamos descer aqui a tabela. Como eu já antecipei para vocês... Coritiba é o Lanterna junto com o América Mineiro, os dois com menos seis de saldo, dois jogos, duas derrotas. O Coritiba que perdeu de 3 a 0 na estreia para o Flamengo, em casa, é, fora de casa, lá no Maracanã, normal, natural, tomar três. Agora, tomar três no Couto Pereira e ao som de Olé na sua própria torcida, criticando, fazendo protestos, não é normal, lógico. É, perder para Fortaleza em casa é normal, é, mas 3 a 0 não é então natural assim não dá para se normalizar uma derrota humilhante de 3 a 0 em pleno Couto Pereira, tá, gente? É, deixa eu passar aqui o gol para vocês, o gol de Pikachu, só para dar um só para dar um recorte aqui sobre os três gols da partida. Cara, o Coritiba ele apresenta os mesmos defeitos e as mesmas virtudes daquele jogo que a gente fez contra eles na Copa do Brasil. Primeiro, a bola aérea do Coritiba é um Deus nos acuda. Inclusive, um dos gols que o Sport faz foi na bola aérea, né? Que sai um cruzamento, Sabino desvia de cabeça, a bola vai na trave, no rebote, Love, só faz empurrar pra gente. Hoje o gol que o Fortaleza fez foi igualzinho ao gol que o Sport fez lá no Couto Pereira, duas semanas atrás. Cruzamento de escanteio, Bruno Pacheco, que tem, sei lá, 170 de altura, cabeceou, goleiro Gabriel fez uma baita da defesa, inclusive, se não fosse ele, o Coritiba tomaria 4 ou 5 hoje, tá? Ele é um dos jogadores que se salvam aí desse grupo de jogadores do Coritiba. Faz uma defesaça, até achei que a bola já tinha entrado. Enfim, Silvio Romero é, complementa ali debaixo da barra para fazer o primeiro gol do Fortaleza. O segundo, bela jogada de Guilherme nos contra-ataques. A partir do momento que o Fortaleza ele faz um gol e ele tem a vantagem no placar, ele vai jogar no estilo que ele também sabe fazer muito bem. Porra. Vou espetar nos contra-ataques. E Fortaleza tem qualidade numa bola longa, de um Caleb, de um Caio Alexandre, ou então na velocidade de um Guilherme, que hoje fez uma boa jogada para Pikachu. Ele que recebe o um passe ali, arranca um pouquinho, solta para Pikachu, e Pikachu, com muita frieza, finaliza forte no ângulo, fazendo 2 a 0 Ali o Fortaleza matou o jogo, e essa foi a cara de Antônio Carlos Zago. Meu irmão, eu vou ter muito trabalho aqui, tá? O terceiro gol da partida. Agora eu vou compartilhar de fato com vocês. Mais uma jogada de contra-ataque. Belo passe de Caio Alexandre. Caio Alexandre que joga muita bola. Deu um belo passe. A defesa do Coritiba tentou fazer uma linha de impedimento ali. Marcar um pouquinho, um pouquinho mais em cima. Sofreu o, o, o golpe. Saiu um bom passe ali para Pikachu. E Pikachu tira muito bem do goleiro Gabriel. É Humilhante, né? 3 a 0 A torcida do Fortaleza está em festa. Mais uma vez eu vou repetir o gol porque foi golaço, viu? Pikachu fez dois golaços na noite de hoje. E com certeza a torcida do Fortaleza está em festa. Gente, parabéns ao Fortaleza pela vitória, assim, sensacional. Porra, 3-0 no Couto Pereira, né? Todo dia que acontece, né? Rapaziada, sobre os defeitos e as virtudes do Coritiba. É a mesma coisa. Primeiro, o goleiro, o goleiro dos caras é muito bom. Mais uma vez, se não fosse ele, o Coritiba tomaria um, dois gols a mais no mínimo. Segundo. O que joga Caio César não está no gibi. É impressionante quando ele entra no segundo tempo, ele muda a dinâmica do ataque do time do Coritiba. Não acho que o Coritiba é, mereceu sair do jogo hoje sem fazer nenhum gol, não, tá? O Coritiba também é, criou boas oportunidades. O Coritiba foi um time que ameaçou. Foram 17 finalizações no total do Coritiba, é, 18, na verdade, contra 15 do Fortaleza. Sete finalizações na Barra do Coritiba contra oito finalizações que o Fortaleza conseguiu. Chegar na meta do goleiro é, Gabriel. Então, foi um jogo estatisticamente muito pau a pau, né? É, e aí, gente. Caio César, quando ele entra, ele muda a dinâmica do time. Andrei, quando ele entra também, ele muda a dinâmica do time. Eu ainda não entendi o porquê. Esses dois caras são reservas. Assim, tentem me explicar aí, mas de verdade, eu até agora não consegui entender. Esses caras, quando entram, de fato, eles causam problema para todo mundo. A capacidade de Caio César de drible, de domínio de bola, de movimentação no ataque, de finalização é impressionante porque esse moleque joga e é novo ainda, né? Se não me engano ele é da base do Coritiba, então muito bom jogador. Essas são as virtudes do Coritiba e Alef Manga óbvio que se ele tiver espaço ele vai brocar, tá bom? Essas são as virtudes do Coritiba e tá bom, não tem mais nada, tá? O resto, gente, o Coritiba ele apresenta seríssimos problemas na defesa, na saída de bola e também na bola aérea. O Coritiba apresenta seríssimos defeitos aí. O Coritiba é um time que tem muitas fragilidades também pelas laterais. Natanael até que apoia bastante, mas também é, é um cara que deixa ali um pouquinho a desejar na lateral. Então, assim, se o esporte souber marcar bem pressão em cima do, da, da defesa do Coritiba, pode roubar uma bola no campo de ataque e já fazer um gol no início do jogo. Como fez contra o Retrô. Então, eu acho que o Esporte pode. E Anderson, com certeza, estava estudando o jogo de hoje do Coritiba. Para saber explorar bem os defeitos, os defeitos do Coxa, tá? é Bruno Gomes é até um jogador interessante e tá? tal, ok, legal, mas nada demais. E é isso, gente, assim, não tem nada muito além disso de, de virtudes do Coritiba, não, tá? Acabou, assim, tem muito mais defeitos do que virtudes. Enfim, vamos aguardar como é que vai ser o trabalho do Antônio Carlos Alves, que vai ter, de fato, muito trabalho para ajustar esse time. E que, de fato, a primeira bomba que ele vai pegar já é na Ilha do Retiro. E vocês sabem como é a ilha, né? Apoio não vai faltar não, meu velho. Torcedor não vai faltar não. Muito pelo contrário. Vai sobrar apoio, vai sobrar intensidade pro time do esporte que tem que fazer um bom jogo e que dá para se classificar assim contra o Coritiba na Ilha do Retiro. Se o esporte vai fazer um bom jogo ou não, sei lá. Mais uma coisa. O Coritiba fez três gols no esporte, né? Sabe por que o Coritiba fez três gols no esporte? Porque o esporte estava num dia muito mal, na defesa, na zaga, com, principalmente com o Sabino e também Renan, meu Deus do céu, né? O famoso chutou é gol. E no buraco na volância, né? Se Ronaldo tivesse num dia um pouquinho melhor, o Fabinho tivesse num dia um pouquinho melhor, o Sport nem gol Tomaria do Coritiba, provavelmente. Se tomasse, era um só. No, no estouro dois. No estouro. Mas é porque o Sport tava num dia muito ruim defensivamente. Que faz parte, acontece. E até porque a gente sabe que Ronaldo não é um jogador confiável. A gente sabe que Renan não é um jogador confiável, um goleiro confiável. Então acontece. Já o Fortaleza é mais bem encaixado defensivamente, lógico, tem um time muito mais qualificado do que o Sport. Isso aí ninguém tem dúvidas nenhuma. E o Fortaleza foi lá e fez um 3 a 0. É aquilo se o Sport tivesse um dia um pouquinho melhor na defesa, o Sport faria um placar semelhante, um 3 a 1, um 2 a 0 no Couto Pereira, mas enfim, vamos aguardar. Tem o um jogo da volta aqui ainda na Ilha e vamos aguardar sobre Fortaleza, velho. Mais uma vez, parabéns pela vitória indiscutível, né? Corinthians acabou de tomar o terceiro gol do Goiás, 3x1 na casa do Goiás. Ó, oh, o próximo confronto, confronto do Fortaleza é contra o Fluminense. Jogaço, hein? Confronto de líderes aí. Fluminense, líder, Fortaleza, vice. E o Fortaleza tem no meio de semana um confronto contra o H de Marabá. E vamos ser bem sinceros, né? Já tá classificado ninguém se botar o sub-15. O Fortaleza não perde de cinco gols de diferença. Imagina se botar os titulares. Então, se fosse o Voivoda, coloca o sub-20 ou o reservão total mesmo. Vai lá para o Pará, né? Agarimarabaia é no Pará, se não me engano. É, posso estar tá falando besteira agora, se não me engano é Pará. Enfim. Vai lá, ganha mais um jogo, empata ou até perde, mas vai se classificar com muita tranquilidade. Já garantiu a classificação aí no primeiro jogo. Tamo junto, rapaziada. Eu não gostei dessa vitória do Fortaleza, não. Eu adorei, tá? Quanto maior a crise lá, melhor pra gente. Tamo junto. Valeu. Parabéns aí ao Fortaleza. Tamo junto.